Cidade, mas a gente quer saber quem é o Lourenço. Mas antes, você que está aqui com a gente, já compartilha, já nos ajuda aí, clicando aí no gostei, manda para alguém no WhatsApp e pode ter certeza que se você é empresário da nossa cidade, ou então se você é apenas um curioso, você vai aprender muita coisa e você vai ver a importância de ter um videomaker a seu serviço. Fala aí, Lourenço, quem é você?
Bom, complicada a pergunta, né? Mas eu sou um videomaker há mais de 10 anos, tá? Atuando no mercado, já atuei em vários estados do Brasil, já atuei fora do Brasil também por alguns momentos, né? Tive a oportunidade de gravar em países como Uruguai, Argentina, Chile, enfim. E por cerca de 20 estados da nossa federação aqui, tá? Maravilha. Então são muitas coisas que eu já fiz. Minha vida profissional, na verdade, começou como um hobby. Eu gravava, eu mantenho um canal no YouTube, né, das viagens que eu faço e tudo mais. E um dia alguém me disse que eu poderia ganhar dinheiro com isso, que meu trabalho era legal. E eu resolvi tentar e foi assim que tudo começou. Se especializar um pouco na área Me e. especializei, passei a estudar, fiz, direção de fotografia, direção de arte, fiz, alguns cursos voltados para a área de documentário e depois que eu fui cair nesse mundo da internet, das redes sociais, né? Maravilha. Eu sou suspeito para falar um pouco do teu trabalho, porque você faz um serviço para gente de qualidade excepcional. Eu vejo alguns vídeos que você produz para alguns de nossos parceiros aqui no Achei Itaboraí. Eu vejo o trabalho diferenciado. Tem pessoas que mandam feedback para mim, ó, no Largo Lourenço nunca mais. Gabriela Lohane, que tá aí com a gente, ela falou que Gabriela. você agora tá com ela direto, ela não quer saber mais. Mas você tem muita história para contar, né? Você falou que viajou vários países, 20 estados Não sei do... se são 20 estados do Brasil, mas aproximadamente. Outro dia eu fiz uma contagem, tinha uma brincadeirazinha no Instagram e que as pessoas estavam postando o mapa do Brasil e a gente precisava dizer, pontuar com um coraçãozinho e quais daqueles estados a gente já esteve. Você E eu pontuou quase comecei a tudo. pontuar. Pontuei quase todos eles, Pontuou quase mas e aí todos fui eles. lembrando, né, nessa brincadeira das histórias e tudo mais, dos trabalhos que eu fiz por aí, e foi bem bacana lembrar, porque eu também não tinha ideia, eu não parei para contar quantos estados eram, mas acredito que sejam 20, mais ou menos, por aí. Qual o nome do seu canal no YouTube mesmo? Meu canal se chama Mochilando Por Aí, ele tá um Mochila. pouquinho parado, a gente teve essa época de pandemia aí, né, então foi complicado movimentar ele, não pude viajar, até em função do trabalho mesmo. Mas pretendo voltar a movimentá-lo agora ainda esse mês, né? E esse mês e mês que vem a gente tem viagem para fazer aí, vai ser bem bacana. Legal, legal, legal. Então, mochilando por aí. Então, você que está aqui com a gente, já pode procurar o canal no YouTube, Mochilando Por Aí. Você segue a gente aqui no Facebook, na página do Achei Itaboraí. Segue a gente no Instagram. Procura também o LM. @LM_videomaker. Olha. LM_videomaker. Se você escrever LM Videomaker, já vai Já aparecer no aparece. Instagram para você. Você vai ver o trabalho diferenciado que o Lourenço faz aqui, não só em Itaboraí, né, que sua empresa é sede em Niterói. Isso. A gente tem uma produtora com sede em Niterói, tá? Na verdade, a marca carrega o meu nome, né? As iniciais do meu nome, LM, mas eu tenho um sócio que é meu irmão, né? E ele trabalha com áudio. Toda a operação de áudio quem faz é ele, quem produz o áudio é ele, quem opera os equipamentos de áudio é ele, enquanto que eu opero a parte de vídeo, né? E na medida das nossas necessidades, a gente agrega outras pessoas para que possam somar com o nosso trabalho. E a gente tem sede em Niterói, né? Como eu estava te falando um pouquinho antes, em função da nossa logística e tudo mais, temos clientes no Rio, em Niterói, região dos Lagos, aqui em Itaboraí, muitos dos nossos clientes. Então, em função da logística, a gente resolveu nos sediarmos em Niterói. Sim. A sede em Niterói ficou melhor para vocês ali, né? Cliente no Rio, cliente aqui em Itaboraí, cliente região do Lago. Vocês ficaram meio que no centro da situação. É o lugar onde a gente concentra os nossos equipamentos, a gente tem o nosso estúdio e, né, todas as nossas operações são concentradas lá e para facilitar mesmo a logística, basicamente por isso. Sim. Maravilha. A gente tem que desmistificar algumas coisas referente ao videomaker. Primeiro, eu queria que você explicasse o que é o seu trabalho para as empresas. Às vezes a pessoa vai, ah, videomaker, o que faz um videomaker? O que o videomaker representa, para uma empresa? Qual o tipo de trabalho que vocês oferecem? Pois é, Alexandre, eu costumo dizer que o videomaker, né, que se propõe a trabalhar para empresas nesse nicho de internet, é aquela pessoa que não ele não vende vídeos, ele oferece, na verdade, ele oferece soluções para a empresa.
Então a gente costuma montar os nossos vídeos baseado nas necessidades de cada cliente. É por isso que muitas vezes um cliente me liga me perguntando preço, valor de vídeo, coisa e tal, quero um vídeo assim, assado. Mas eu tenho que primeiro saber como é que, quais são as necessidades daquele cliente, o que ele pretende com o vídeo, né? Como é que eu vou te dizer? Como é que ele pode agregar valor, fazer seu fluxo de caixa, propriamente dito, evoluir com o uso do vídeo. Porque não adianta a gente chegar lá, gravar, entregar e acabou. Né? Muitas vezes não vai funcionar. Não fazer diferença nenhuma, né? A questão é fazer diferença. Daí a importância de oferecer um trabalho com qualidade. Falando em trabalho com qualidade, eu vou falar um pouco dos nossos parceiros. O Espaço Recicle ficou agarrado aqui, diretor. Ficou para sempre o Espaço Recicle aqui. Mas maravilha, o Espaço Recicle está aqui junto com a gente. Eles estão com um projeto aí sensacional aqui em Itaboraí. Eles vão fazer um congresso ali no Veragol, no mês de outubro, que vai lotar. As pessoas estão vindo, é um congresso de estética que acontece na nossa cidade, que pouca gente conhece. E o Espaço Recicle aqui no centro, ele faz um trabalho muito legal, especializando pessoas na área de estética e de beleza. Então, você procura o Espaço Recicle aí no nosso Instagram, procura aí dentro do Instagram o Espaço Recicle, segue aí. Você que é profissional da beleza, você que é profissional dessa área, procura o Espaço Recicle para já se inscrever no congresso, porque o primeiro lote das vagas já estão acabando e vai ser muito importante o aprendizado. Serão vários palestrantes, terá um coffee break sensacional ali no Veragol, então você não pode perder essa oportunidade. Então um abraço aí pro Espaço Recicle, pra Sabrina, que gerencia esse projeto. Um abraço, Sabrina, tamo junto nessa caminhada. Mas voltando aqui, meu amigo. Vamos lá. É o que você falou. As empresas, você procura não só entregar um vídeo, você procura entender o que a empresa precisa. Porque as pessoas muitas das vezes vêm procurar você, mas elas não têm noção o que é um videomaker. Como o vídeo pode... Vou dar um exemplo prático aqui. A gente tem, por exemplo, algo que já caiu até um pouco em desuso para a maioria das pessoas, eu acredito que não, eu costumo fazer, gosto de fazer, são os vídeos institucionais, por exemplo. Sim. Né? Onde a gente tem a oportunidade de mostrar para o espectador. Antigamente, os vídeos institucionais eles eram produzidos por grandes empresas, muitas vezes montadoras ou fábrica de tinta. Sim. Né? Sim. Que eram usados, esses vídeos eram usados para fazer o que a gente chama de business to business, né? A gente vendeu o nosso trabalho para uma outra empresa e não para o cliente final. Hoje em dia, não. A gente cria vídeos para o cliente final. Sim. Né? E nesses vídeos, a gente tem a oportunidade de mostrar a nossa infraestrutura, por exemplo, os nossos funcionários, a capacitação desses funcionários, né? E um leque, uma gama de opções que a gente tem em vídeos, nossos produtos. A gente pode, por exemplo, falar, eu produzo copos e posso falar do material, da matéria-prima com a qual eu produzir esse copo, posso trazer as especificações técnicas do copo, enfim. Sim, a gente tem uma gama de opções para mostrar num vídeo institucional, por exemplo. A gente consegue agregar valor ao nosso produto, aquilo que nós fazemos ou vendemos, através de um vídeo bem produzido, bem trabalhado. Exatamente. É o que você falou. E eu tenho percebido que essa questão do vídeo institucional tem voltado para as empresas, principalmente empresas que têm escritório, que têm pessoal, que gostam de mostrar o desenvolvimento. Aqui no Grupo Carreiras e Negócios, que é o nosso parceiro aqui, nota mil aqui, o nosso diretor está ali atrás, ali, ele é funcionário da empresa, né, do Grupo Carreiras e Negócios, né, diretor? Está aqui junto com a gente, hoje está representando a família, e o Grupo Carreiras e Negócios tem feito os trabalhos de parecidos, com vídeos também institucionais, mostrando as empresas por dentro, sim, como é que sim, funciona. Sim, é muito importante. E a gente entende que agrega valor, sim, agrega valor. E é importante para as empresas se mostrar quem elas são de verdade. E você está aqui para isso, né? Você está aqui para desmistificar as empresas por dentro, tirar, mostrar de dentro para fora, valorizando porque, o trabalho. Na verdade, o cliente ele sempre buscou a impessoalidade, né? A humanização das empresas. Né? E através do vídeo a gente consegue humanizar todo, inclusive até o processo de produção, ou o processo de venda, de marketing das empresas. Porque o cliente ele quer olhar no olho. É aquele problema que a gente tinha até um tempo atrás com o sistema bancário, por exemplo. Né? Com o surgimento antigamente dos caixas eletrônicos, as pessoas tinham muito medo de não ter o contato humano,
né? E hoje em dia, através do vídeo, por mais que a gente esteja na correria do dia a dia, todo mundo, a gente tem a possibilidade de ter essa humanização por meio do vídeo. A gente consegue ver, por exemplo, o dono de uma empresa se expressando diretamente para o cliente, né, de forma bem sucinta, explicando como funcionam os processos da empresa, como são os produtos, né, mostrando os funcionários, sua capacitação, enfim. E outra coisa, muita gente, até mesmo quando que eu gosto de oferecer o seu trabalho para os nossos parceiros, que a gente trabalha divulgando as pessoas, muitas vezes as pessoas têm vídeos de péssima qualidade, está lá jogando no Instagram para divulgar o seu trabalho, em vez de ser uma divulgação que vai trazer renda, acaba trazendo prejuízo. Pois porque é. As pessoas olham e vejam, pô, tá postando um vídeo desse jeito, como é que quer que eu compre ainda? Então, as pessoas, elas já estão começando a entender melhor a importância do videomake, só que ainda cai naquela mística que é muito caro. Ah, eu não vou conseguir pagar videomake, é coisa de empresa grandona. O que você tem a falar sobre isso? Videomake, qualquer empresa consegue fazer... Ou realmente é muito caro, fala, gente, meu trabalho é muito caro, é só para quem pode pagar muito, ou isso é só um mito, dá para conversar? Já foi tempo, porque na verdade o custo de toda a operação, ela gira em torno do equipamento que vai ser utilizado naquela operação. Sim. Tá? E hoje em dia a gente teve um barateamento, de uns anos para cá, de toda a malha de equipamentos que são usados para produção de um vídeo de qualidade. Quer dizer, antigamente nós tínhamos câmeras enormes, que geralmente vinham do Japão, então, né, era tudo muito caro. Hoje em dia nós temos câmeras muito pequenas, nós temos câmeras muito portáteis, equipamentos muito portáteis, muito mais baratos, inclusive. Então a operação como um todo, ela ficou muito mais barata. Então a gente, hoje em dia ocorre a popularização, né, do audiovisual, justamente em função dessas mudanças que ocorreram ao longo do tempo. E a qualidade, você falou da qualidade nos vídeos, é muito importante a qualidade pelo seguinte, Alexandre, a gente é a nossa empresa que a gente está mostrando ali na internet para as pessoas. E as pessoas querem ver não só como a empresa funciona, como ela se porta, o que ela oferece para a gente, mas ela quer ver capricho naquilo ali, com ela certeza. Quer ver, né, um negócio bem feito, um negócio que seja agradável aos olhos. E vídeos com celular, todo mundo faz. Verdade. Eu costumo dizer para os meus clientes o seguinte, você está lá rolando sua timeline no telefone, vários vídeos praticamente iguais, todos produzidos da mesma maneira, e de repente você vê um vídeo diferente ali, vai prender a tua atenção. Né? Você vai parar para olhar. É uma coisa. O fazer diferente chama a atenção. Né? Quando você olha a métrica do Instagram, principalmente, você vê ali que as pessoas viram o vídeo por um segundo, dois segundos, ou seja, só passou. Sim, correndo. Quando é algo diferente, eu vejo muito isso também nas nossas postagens, porque quando é algo diferente, quando é algo produzido diferente, as pessoas param, as pessoas assistem tudo. Mesmo que não seja um assunto muito interessante para ela naquele momento, mas ela vai parar para ver, para ver os detalhes, para ver a diferença, sabe? Elas param. Uhum. Eu mesmo paro, né? Quando eu vejo alguma coisa, mesmo que não seja algo do meu interesse, eu paro para dar uma olhada, para ver, para... Né? É interessante. A riqueza de detalhes que a gente consegue transmitir num vídeo, né? Eu tenho clientes, por exemplo, que eles me diziam que, não, mas meu celular já resolve. Sim. Eu tenho um iPhone 13, eu faço os vídeos com ele e consigo ter uma rentabilidade, consigo ter um retorno dos meus clientes. Eu falo pro cliente o seguinte, bicho, resolve até onde você quer ir. Se você quer mais... Você, com um vídeo, você consegue dobrar a tua capacidade de visualizações, de interação com o teu cliente, um vídeo produzido de maneira diferente. Então, quer dizer, o celular acaba resolvendo, entendeu? Mas se você quer mais, você tem que buscar mais. Tem que ter mais qualidade, ter mais profissionalidade. Exatamente. E é isso que você oferece, é um incentivo a todos os empresários, a todos os nossos parceiros, a estarem procurando um profissional videomaker. Já indico. Por antecipação, meu amigo aqui, o Lourenço Martins, mas procura, gente, melhorar a aparência visual da sua empresa. Sim, vale a pena. O áudio, o vídeo, muitas vezes a pessoa tem até um vídeo maneiro, mas o áudio sai muito ruim, a pessoa não entende, acha que o celular de longe vai gravar com áudio legal, e não é. É muito bom ter um profissional que cuide dessa área na tua empresa, porque faz diferença, sim. Aumenta muito as vendas dos seus produtos, do seu serviço, daquilo que você oferece, porque as pessoas conseguem entender melhor aquilo que você está trabalhando, aquilo que você está vendendo e o trabalho que você está oferecendo.
Quero mandar um abraço aqui para os nossos amigos que estão aqui ao vivo com a gente, o Lourenço. Uhum. Que é a Ellen Castro, tá mandando um abraço aqui. Tá gostando, falou que tá gostando da live. Legal. O Alan Silva, o Alan que é barbeiro e tem um restaurante de comidas orientais. Olha, que legal. É, mas... E é sensacional o Bravos, o Harus Burger, o Guerreiro Sam, tá mandando um abraço aqui também. A Safira tá mandando um abraço, falou que tá gostando. Pastor Alan Barbosa, um abraço, Pastor Alan. Tá aqui falando, ó, nota 10, meus amigos. E você que tá aqui com a gente, se quiser tirar alguma dúvida, fazer alguma pergunta em referência ao trabalho do Lourenço, ele tá aqui para tirar tua dúvida, ele tá aqui para conversar com a gente e nos mostrar um pouco desse mundo do audiovisual. Mas falando um pouquinho, você é um cara que viajou muito. Uhum. E isso me deixou um pouco curioso, que você tem muita história para contar, teve muitas experiências. Tem algo assim que vem na tua mente que você fala, caraca, esse dia foi show, não importa o lugar, o país ou o estado que você tava? Ah, experiências, tenho bastante experiência, tem experiência engraçada, tem experiência, tem choque de realidade, né? Coisas que a gente nunca imagina. Por exemplo, outro dia eu tava, lembrei de uma situação muito engraçada, uma amiga que me encontrou numa dessas viagens uma vez, ela compartilhou um vídeo comigo sobre uma cidade que a gente visitou onde é proibido, por lei municipal, dançar. É, não pode dançar. Fica no deserto do Atacama, no Chile. E aí eu saí todo empolgado com a câmera pra gravar, vamos lá, boate e tudo mais. E chegou lá, não tinha ninguém dançando, porque não podia dançar. Era proibido dançar. Era proibido dançar. E é proibido até hoje. Esse vídeo que ela me mandou, inclusive, foi uma menina que tá lá. E ela, chocada, gravando com o celular, contando essa história. E quando a gente conta, as pessoas não acreditam. Então, esses choques de realidade, né? Choques culturais, né? Choques de cultura e outras coisas também, né? Situações que nem sempre são divertidas, são legais, né? Com certeza. Que a gente sai pra fotografar, pra documentar, pra expor, né? Tem muita história legal. Tem muita história triste também, muita história que não é legal, né? Você conhece a realidade de muitos lugares diferentes, né? Pois é. Porque... você vai para um lugar, principalmente turístico, ele vende aquele lado bonito das coisas, você chega lá e você vê que tem outra realidade por trás. Essa coisa do turismo, eu gosto muito, mas o meu turismo ele é um pouco peculiar. Assim, eu costumo viajar sozinho. Tá? Não que eu não goste de companhia, eu gosto de companhia, mas eu costumo viajar sozinho porque eu tenho não sei se péssima mania, mas eu gosto de chegar nos lugares, por mais turísticos que sejam, e conhecer primeiro o povo daquele lugar. Entendi. Sabe? E aí depois eu vou me divertir, vou conhecer os pontos turísticos. Pra que isso? Eu preciso contextualizar tudo aquilo ali pra poder depois contestar e formar um ponto de vista sobre aquele lugar de fato. Porque é muito simples a gente chegar no lugar, pegar uma agência que vai te levar aqui e ali, depois vai te levar pro hotel e acabou. Eu quero saber mais ali. Eu quero realmente conhecer o lugar onde eu tô visitando. E aí eu faço essa brincadeira aí comigo mesmo. Aí você consegue enxergar a realidade dos lugares. Exatamente. Questão social. A ideia justamente é essa. Porque pega muito. Documentar isso, né? Trazer pra mim mesmo e, de repente, divulgar uma coisa ou outra. Seus vídeos no YouTube mostram um pouco essas facetas, essa realidade? Mostra um pouquinho. Tem coisas que eu evito mostrar, que eu acho meio chato de mostrar, acho que não pega bem e tudo mais. Mas mostra bastante coisa, tanto de um ponto de vista como de outro. Eu primeiro vou, né, conheço o povo, sento com um com o outro, bato um papo e tal, e depois eu vou conhecer realmente os pontos turísticos. Eu curto também essa coisa de fazer turismo, né? Sim, sempre com a câmera na mão. Sempre com a câmera na mão. Quando uma, duas ou três, e o drone na mochila também, vai todo mundo junto. Isso é uma família. Você faz trabalho com o drone também. Tem um amigo procurando... perguntando aqui, ele tem drone? Sim, tem drone, faço trabalho com drone. A gente grava com drone em Full HD ou em 4K, né? Mas sempre para as redes sociais a gente entrega em Full HD, porque é o formato que ela aceita melhor. Sim. E é sensacional, eu já vi seus vídeos com o drone ali e é muito bom, muito interessante. Faz uma diferença absurda no vídeo, né? Impacta, né? Uhum, tudo que é diferente impacta. Ali. Eu gosto muito de trabalhar com o diferente. E a qualidade, quando ele puxa aquele zoom assim, lá em cima. É bacana demais. É o diferencial. Então, o que eu falo para vocês, meus amigos, vocês que estão entrando aqui junto com a gente,
Manda um abraço pra cada um aqui que tá aqui. O Eliseu acabou de entrar aqui, tá mandando um abraço. Um abraço pro Eliseu. Abraço. Gente, tamo junto aí nessa caminhada. Compartilha isso daí. Eu tô aqui com o Lourenço Martins. Ele é videomaker há mais de 10 anos. Ele é produtor de vídeo também? Produzo vídeo, dirijo vídeo. Produtor, diretor de vídeo. Faço direção de fotografia, direção de arte. Jogo no gol e no ataque. Maravilha. Tem tempo ruim. É uma ferramenta que você precisa para a tua empresa. Ou então, se você estiver procurando um profissional dessa área, a área de áudio e vídeo, um videomaker, tá aqui o Lourenço com a gente. Você pode pegar o contato de Lourenço. Qual é o seu contato? Fala pro pessoal aí. Eu costumo fazer contato pelo Instagram, né? @lm_videomaker. Tem meu WhatsApp também, né? 96721-8783, DDD21. Basicamente por esses canais de comunicação, são os mais práticos pra gente. A gente costuma fazer contato dessa forma. Você falou que teve que parar as viagens por conta da pandemia, né? Não Isso. deu pra te deslocar, os aeroportos fecharam. É. E como foi pra vocês trabalhar? Muita gente passou um aperto danado com as empresas. Como foi pra LM Vídeo, esse período de pandemia? Pois é, pra gente foi... A gente sofreu... A gente teve um boom na produção, né? A gente teve que contratar profissionais e tudo mais, porque realmente as pessoas começaram a se voltar pro mercado de audiovisual, pra internet. Por quê? Pra você ver, muita gente fechou lojas comerciais físicas, sim, e começaram a abrir as lojas digitais. Muita gente saiu da entrega, por exemplo, uma lanchonete começou a vender pelo iFood, lojas de roupa e tudo mais começaram a vender por outros meios, Mercado Livre, esses sites todos de comércio eletrônico. Então, pra gente foi muito interessante essa época de pandemia. Esse período de pandemia... Foi um período de crescimento. Em vez de ser recessão, foi um período de crescimento. Tanto na área de vídeo, de áudio, como na área de fotografia também. De preparar material estático, né? Para imagens, para o pessoal poder divulgar suas marcas, né? Sim, sim. O amigo está perguntando também sobre essa questão de fotografia. Se vocês fotografiam produto... No começo você falou sobre o copo, né? Sim, que dava para falar sobre o material do copo. Aí você faz esse trabalho com hambúrguer, com pizza, com essa questão. E é um trabalho que eu gosto muito. Eu adoro fotografia. A gente estava até comentando antes, né? Assim, eu não sou fotógrafo de casamento, essa coisa toda. Porque a minha proposta, a nossa proposta na produtora é outra. A nossa proposta é internet, né? Então é rede social e tudo mais. Mas eu adoro fazer fotografia de produto, fotografo modelo. Gosto muito de um trabalho fotográfico bem feito. E a gente faz. A gente faz. Inclusive lá na página do Instagram tem muito trabalho fotográfico de hambúrguer. De uma cliente minha de longa data lá de Guaba. Tem outros trabalhos fotográficos também, não tô me recordando agora, mas tem bastante coisa de fotografia. Eu gosto muito de fotografia. Porque agora hoje, com a questão do Canva, todo mundo tá usando o Canva para produzir vídeo, para colocar no Instagram. Sim. Aí o pessoal aproveita, pega o hambúrguer que já tá lá no Canva, lá, já tá montado, já certinho. Aí você vê o mesmo hambúrguer em quase todas as empresas. Dezenas o mesmo hambúrguer, quase todas as pizzarias. Então é interessante fazer esse trabalho profissional. E o trabalho fotográfico também barateou muito, porque antigamente a gente tinha que imprimir as fotos, que revelar as fotos, né? E tinha que comprar o filme, tinha que mandar pro laboratório, pro camarada revelar e te entregar. Depois, hoje em dia, não. A gente vai lá, tira, joga no computador, edita, entrega. Tudo muito rápido, muito simples. E fica um trabalho muito mais interessante. Você tem a possibilidade de tirar, de fazer... Eu falo esse lance de filme, de fotografia, porque minha mãe era fotógrafa. E aí a gente acabou herdando essa cultura da imagem dela e, né, acabamos optando mais pelo vídeo por uma questão de gosto. Mas a fotografia, ela fascina. E esse lance de você pegar a imagem da internet já pronta, não é o teu produto. Tira a credibilidade, né? Sim, lógico, não é o teu produto. Né? A gente tem que fazer a fotografia do teu produto de maneira personalizada. E aí você sim, vai lá, monta teu anúncio no Canvas ou em qualquer outro aplicativo. Com seu produto ali. Sim. E você com a foto de qualidade, você consegue fazer na mesma qualidade que tá lá. Porque você vai ter um trabalho profissional ali nas tuas mãos, né? E isso é muito importante. Então, o videomake é para qualquer um mesmo, né? Tanto para lanchonete, tanto para loja de roupa, tanto para... Sim, quem usa a internet é necessário ter um profissional de vídeo, de áudio, para ajudar a produzir os seus conteúdos, aquilo que vai fazer a sua venda melhorar. E
questão de marketing e vendas? Você hoje você entende que, por mais que você falou, não trabalho com marketing, mas você sabe que é o complemento, é o marketing também. E você consegue, pelos seus clientes, ver aumento de resultado, aumento nas vendas, consigo. Que o seu trabalho está trazendo? Aquilo que eu estava te falando antes sobre a qualidade do material. Né? Eu sempre noto, eu sempre procuro ter o feedback do cliente, não só ter o feedback do cliente, mas eu procurar pelo feedback na página do cliente, pelos insights, né, das publicações deles e tudo mais. Então, geralmente, eu faço uma pesquisa antes, né? A gente fecha o projeto, faço uma pesquisa, começo a destrinchar realmente, né? Se o cliente tiver um site, eu vou até o site, nas redes sociais dele, para ver quais são as médias de curtida, de visita e tudo mais. E noto sempre, invariavelmente, que depois do primeiro vídeo, a partir do primeiro vídeo que a gente produz, essas métricas elas quase que dobram ou triplicam muitas vezes. Com certeza. Isso não é um caso ou outro, são todos. Não tem. Eu não tive alguma empresa para qual eu produzi que tivesse tido um déficit nos insights, sabe? Então Multiplica, é inquestionável, né? Faz muita diferença, e não é uma diferença pouca de 100, 200 visualizações. São 2, 3 mil visualizações a mais. Então é realmente impactante. E não tem como não refletir nas vendas, porque quanto mais pessoas veem o seu produto, mais clientes você vai ter para comprar. Sim, e muita gente pensa também que um vídeo produzido hoje ele não pode ser republicado daqui a 15 dias ou daqui a 2 semanas. Uma semana eu já acho pouco, mas 15 dias, um mês, republicar aquele vídeo. Porque o público da internet, ele varia muito, né? Ele se renova a todo momento. E é muito visual também, né? Sim, claro. A gente consegue alcançar um número muito grande de pessoas, né? A partir dessa coisa do vídeo, do video marketing, né? Da exposição do nosso negócio. Uhum. E quem trabalha, cada um trabalha com um nicho diferente. Uhum. E tem um horário ideal para as suas postagens, né? Igual quando a gente vai fazer uma propaganda para uma lanchonete ou para alguém, eles pedem, pô, tem como postar perto da hora da janta? Sim. Que é a hora que a pessoa, às vezes, não tá nem pensando em comprar algo, mas tá com fome, vê ali a pizza, pô, vou comprar. E quando vê no trabalho profissional, vê aquela coisa bonita, aí... Não, lógico. Aí que se interessa mais. Quando eu vou fazer trabalho com comida, o meu foco é fazer com que a pessoa olhe para aquilo e sinta fome na hora. Meu foco é esse. Então, mas eu não falo nada pro cliente. Eu espero, eu entrego o material pro cliente. Quando eu entrego e ele me responde, rapaz, dá até fome. Meu objetivo foi alcançado ali. Não preciso mexer em mais nada. E essa ideia. Um carro, por exemplo. Vamos fazer um trabalho com uma concessionária. Eu quero que o cliente sinta vontade de sair de casa e ir lá comprar. Ou pelo menos ele ir lá ver o carro. Porque né, a gente espera essa expectativa. Um caso, por exemplo, da Gabriela. Eu nem falei isso pra ela, mas... Ela vai ouvir agora, ela vai saber. O que eu espero de clientes como ela, como feedback, é a emoção que meu vídeo vai levar pra ela. Com certeza. Entendeu? E foi o que ela me falou na primeira vez. Eu me senti super feliz, porque o objetivo foi alcançado. Né? Então, pra cada nicho, a gente tem um tipo de feedback diferente que a gente espera. Né? No caso da comida, fome. No caso do carro, vontade de comprar. No caso de um vídeo mais emocionante, né, que traz aquela... Né? A gente espera que a pessoa... Emoção, é preciso se emocionar mesmo. É que ela falou, pô, a menina que fez o vídeo, ela chorou aqui. Pois né? Ela chorou aqui com o vídeo. É isso que a gente espera. É isso que o cliente quer. Porque essa subjetividade, essa coisa mais pessoal de lidar, o cliente quer saber as histórias, o cliente gosta dessas coisas. É interessante a gente mexer. Porque muitas vezes, o que é muito pregado por aí, é que a gente tem que vender vídeo... na dor do cliente, no bolso, naquilo. Não é isso, a gente tem que mexer com a emoção do cliente, a gente tem que mexer com os sentidos do cliente. O vídeo, o audiovisual, ele foi feito, hoje ele é feito, quem não entende isso, infelizmente está fadado ao fracasso, em breve. Com entendeu? Certeza. O ser humano ele é feito de emoções, ele é regido por emoções, então a gente tem que trabalhar dessa maneira. Eu tenho uma amiga aqui que ela é uma das parceiras da nossa página, ela... Na correria, ela falou que não dá pra assistir ao vivo, mas ela deixou uma pergunta aqui no WhatsApp. Legal. Pra você, que ela tá pensando em fazer um curso online. Ela trabalha com cílios. Sim, sim. Ela trabalha na extensão de cílios, que se fala, né? Então, ela quer fazer um curso online e perguntou se você também trabalha
atende essa área de na montagem de um curso, gravar aulas. Sim, a gente na edição, né? É outro nicho muito bacana também. Eu tô gravando agora, a gente tá gravando um curso bem legal que deve sair pro final do ano ou pro começo do ano que vem. Estamos já na fase de conclusão. A gente tá gravando um vídeo, um curso de alemão e francês. Show. Né? E são dois professores muito capacitados, os dois são doutores nas línguas, os dois já moraram nos países de origem da língua também. Sim. E os dois são pessoas cheias de ideia, cheias de cultura, de viagem e tudo mais. Então os vídeos estão ficando bem legais. Eu gosto muito de trabalhar com curso. É legal, a gente monta toda uma estrutura de luz, de áudio, de vídeo, para tentar transmitir exatamente aquilo que a pessoa quer passar naquele material. A gente faz sim. Porque você vê muita gente gravando curso com o celular, onde o áudio não fica bom, fica cheio de chiado. Eu já comprei muito curso assim. A pessoa não entende direito o que a outra tá falando, tem que voltar 10 vezes para conseguir. É, essa questão do áudio é tão importante que existem especialistas que dizem que um vídeo ruim com um áudio bom, a pessoa ainda fica até o final. Sim. Mas um vídeo bom com um áudio ruim, a pessoa não fica. Então, quer dizer, a importância do que está sendo dito ali, está sendo ouvido, é legal a gente trabalhar isso aí. Não tem como deixar passar um áudio ruim. Não tem. Não dá. Então, gente, estamos aqui. Queria falar agora do Completão do Guguinha, que apareceu aqui pra gente. Completão do Guguinha é um restaurante sensacional que tem ali no centro de Itaboraí. Você que gosta de churrasco, você que gosta daquele completão mesmo, churrasquinho... Sim. Ou no espeto, ou no prato, aquela farofa, molha campanha, Completão do Guguinha, é o nota 10 aqui da nossa cidade. Tem um restaurante ali no centro, ali, próximo à Smart Fit, do ladinho da Smart Fit. Sei. O pessoal da Smart Fit tá lá, direto, vai fazer o treino, pós-treino, faz lá no Completão do Guguinha. Maravilhoso. A pessoa ideal. Vai, tem gente que vai no churrasco, tem gente que vai no franguinho, né, o espetinho de frango. Mais light. Mais light, mas... Então, gente, manda um abraço pro Completão do Guguinha, nosso parceiro aqui há muito tempo, um atendimento sensacional ali na Praça do Oteiro e ali do lado da Smart Fit. Manda um abraço também pro pessoal da Smart Fit, que tem conversado com a gente. Gente, a Smart Fit ali no centro ali da Boreia. Praça do Oteiro eu conheço. Praça do Oteiro de Apolá. Ali do lado da Smart Fit eu não fui, mas ali no Oteiro já conheço. Ali é sensacional, no estrelezinho ali do lado da Smart Fit. Sim, sim. Tá fazendo sucesso, já tá procurando um lugar pra crescer. E em breve, Completão do Guguinha em Venda das Pedras. Do lado do Dr. Pizza ali, onde era o antigo Cholas Bar. Sim, sim. Guguinha vai abrir ali do lado ali do Dr. Pizza. Então, já fica esse recado aí pro pessoal. Um abraço pro Completão do Guguinha. Nossos amigos que estão nos ajudando. E o Lourenço Martins, que aparece pra gente também, tá aqui. Nosso aquele videobank. Que vos fala. Hoje é o videobank que a gente indica, não tem jeito. E eu tento indicar pra todo, como eu falei, tento indicar pra todos os nossos clientes. Que como a gente tava conversando aqui, é importante pra qualquer nicho. Sim, é importante para qualquer área. E não é só um cara que vai vir gravar o vídeo, é como você falou, você vai entender o que o público daquelas pessoas exatamente precisa. Porque o mais importante, a gente trabalha para atingir o público, né? E cada nicho tem um determinado tipo de público, com características diferentes, com sentimentos diferentes, com visões de mundo diferentes. E aí que a gente trabalha. E é claro, sempre tentando entender o negócio do nosso cliente, né? No caso, o comerciante, aquele que quer gravar o vídeo. A nossa ideia é sempre tentar entender o negócio, sentar, conversar sobre o negócio mesmo, como é que funciona o dia a dia ali na empresa, como é que é a relação dele com o cliente, né? Isso é importante. E depois tentar entender, por meio de pesquisa, de mercado e tudo mais, as características desse cliente para que a gente possa unir os dois lados da moeda e fazer um vídeo com as características necessárias para chamar mais gente ainda pro negócio dele. Tem funcionado muito bem. Com certeza. E o tempo passa rapidinho. Já estamos 40 minutos conversando mas aqui. E temos assunto para falar. Uhum. Porque é uma área muito interessante. É sim, uma área sim, que sim. Praticamente todo mundo precisa. Então, eu quero falar para você que está aqui assistindo com a gente. Pessoal que não sai de jeito nenhum. A Daniele... Amâncio, um grande abraço para meu amigo Lourenço. Ah, Daniele, tamo aí. Daniele, a gente vai viajar no final do mês junto. Aí, maravilha. Vamos viajar no final aí do mês tá aqui junto, o mais amiga nossa. Anderson Luiz, comecei a fazer uns vídeos, foto bacana, depois que segui a dica desse cara. Meu primo é fera demais. Quem é Anderson? Anderson meu Luiz. Meu primo, abração. Tamo junto.
Tá aqui, o pessoal tá entrando. Charles Silva. Ótimo bate-papo, tô gostando demais. Um abraço pro Charles também. Um abraço, e você que tá entrando, quiser deixar alguma pergunta, quiser mandar o teu alô aí, tanto pro Lourenço como aqui pro AcheiCast aqui, você é o nosso convidado de honra. E eu queria pedir para você compartilhar, compartilha aí no seu Facebook, compartilha aí com seus amigos essa live. Isso aí. É, em breve a gente tá montando a plataforma para estar jogando no YouTube também, que aí fica ali a princípio guardado pra gente, mas se Deus quiser, vamos estar crescendo um canal aí no, sim, no YouTube. Sim, são sempre tratados assuntos interessantíssimos aqui. Então sim, as pessoas, sim. O próprio público, né, vai ter acesso a esse material. Legal. Com certeza. Então fica o meu abraço para todos vocês que estão aqui participando. E qualquer dúvida, você manda pra gente. E a dúvida do pessoal, a maioria do pessoal quer saber que serve pro meu negócio, serve não sei o quê. Serve para todo tipo de negócio. O pessoal quer hortifruti. Claro, pega bem, hortifruti a gente vai brincar de fazer vídeo, porque esse lance de trabalhar com cores, né? O hortifruti é um lugar muito vivo, muito colorido, né? Isso é maravilhoso. O hortifruti cabe muito bem. Isso aí, pode falar comigo que a gente vai brincar de fazer vídeo aí. Toda semana vai ter alguma coisa nova. Fala o seu telefone de novo, Lourenço. Meu telefone é 21-DDD 96721-8783. 96721-8783. Pelo WhatsApp, pelo telefone, nesse número eu atendo. E pelo Instagram também, né? Tô sempre lá online. Então com a gente... certeza. Instagram é LM Videomaker. LM Underline Videomaker. LM Underline Videomaker. Isso aí. Lourenço, você falou que tá 5 anos morando aqui em Itaboraí. Sim, sim. É um morador novo da nossa cidade, praticamente. Você veio da onde? Eu vim de Niterói. Você veio de Niterói. Eu nasci e criado em Niterói, depois eu fui sair pra passear aí pelo mundo. E deu uma rodada, né? Me casei, depois separei, aí, né, aquela coisa, né? Tá certo. E aí vim pra Itaboraí, ficar próximo dos meus pais moram aqui há cerca de 20 anos. Meu padrasto é daqui de Itaboraí, nascido e criado, mas a minha mãe se casou com ele, veio morar, já tem uns 20, 25 anos que eles moram aqui, eu resolvi ficar mais perto, né? E desde então eu tô aqui. A gente entrevista vários empreendedores, empresários aqui da nossa cidade. Uhum. E todo mundo bate na mesma dificuldade, que é a cultura que a cidade de Itaboraí tem no empreendedorismo, uhum, que é muito pequena, é muito baixa. E eu tenho certeza que reflete um pouco no seu trabalho também. Claro. Você tem clientes em praticamente todo o estado do Rio de Janeiro, mas você é de Itaboraí, claro. Você poderia atender muito mais gente de Itaboraí. Uhum. Mas muitas pessoas ainda ficam com a mente presa, que não tem que investir muito, vou vender o que eu já vendo, tá bom. Você bate muito com isso? Muito, muito. É exatamente aquela coisa que eu tava te falando, de quem grava com celular e tá se sentindo bem naquela condição, né? E mesmo às vezes sabendo que se passar a gravar com um profissional, ele vai ter um up no número de vendas e tal dele ali. Existe muito aquele tradicionalismo do comércio, né, mais antigo. Eu estava até conversando com um amigo que tem comércio aqui em Itaboraí. O pai dele, na verdade, tem comércio em Itaboraí. Ele agora terminou a faculdade de administração, está começando a se envolver um pouco mais nos negócios. E ele tem feito essa coisa de internet, de vídeo, de fotografia por conta própria. A gente está até para fazer um trabalho junto aí, mas ele tem feito por conta própria. E ele fala exatamente isso. Ele fala, Lourenço, meu pai é o cara que viu Itaboraí nascer praticamente. Sim. Meu avô fundou a empresa, meu pai assumiu. Então são pessoas muito antigas, eles não têm essa cultura de investir numa coisa que eles não podem tocar. É uma coisa muito... Não é tangível, né, para eles. Não é real para eles ainda essa coisa de telefone celular, internet e tudo mais. Então ele, como filho, como uma pessoa mais nova, uma pessoa que tá, né, já tem o conhecimento, fez a faculdade dele, já está nos negócios da família, já se envolvendo dessa forma, ele que vem convencendo o pai de que é necessário investir, e agora o pai dele começando a entender que realmente traz retorno, né? Mas eu ainda bato de frente muito com essa questão aqui na cidade, não só aqui, em outras cidades também, né? Porque realmente há essa coisa da tradição, né, no próprio marketing mesmo. Muita gente prefere investir em panfletagem, por exemplo. Sabe? Dar um papelzinho na rua aqui, vou colocar no... Pois é, porque ali o papelzinho tá ali. Ela sabe quantas pessoas ela vai alcançar, porque ela tem 1.000 panfletos ali, ela vai, teoricamente... Vai dar pra 1.000 pessoas. Alcançar 1.000 pessoas não ali. Não importa que 990 vai jogar no lixo. Exatamente,
Então eu lido ainda, mas a gente consegue muitas vezes manobrar essa questão mostrando números, né? Sim. Mostrando os fatos, mostrando cases de sucesso, mostrando pessoas que realmente conseguiram uma evolução no seu número de vendas, no seu número de visualizações, de inscritos. Né? Depende muito do objetivo também de cada um. Tem gente que quer vender, mas tem gente que não quer vender. Tem gente que só quer aumentar o número de inscritos na página. Eu consigo observar o seguinte, tem muita gente se especializando em falar, porque para você vender hoje você tem que falar, você tem que se comunicar, e pouca gente parando para ouvir. Porque é o que você falou, se alguém te dá 5 minutos para você mostrar um pouco do teu trabalho, explicar um pouco do teu trabalho, ela vai conseguir entender o que você está falando. Sim, mas as pessoas já vêm com a mente cauterizada, não preciso, mas na hora de vender elas querem a atenção, então... muitas das vezes não é recíproco, a gente muitas das vezes não faz o nosso negócio crescer porque a gente não para dar uma atenção a um profissional, ou seja ele da nossa cidade, seja ele de outro lugar, mas principalmente da nossa cidade. A nossa cidade tende ainda a desvalorizar os profissionais daqui. Sim, porque sim. Às vezes eu quero um videomaker. Primeira coisa que eu vou procurar, Niterói. Qual você tem sede em Niterói. Sim. Vou procurar Niterói, Rio de Janeiro, que parece que em Itaboraí. Não tem. Mas não tem. Pior tem. Que tem videomakers aqui em Itaboraí. Parece que Itaboraí não tem qualificado. Sim, mas tem. Eu conheço, tem videomakers aqui em Itaboraí. Tem alguns eu conheço pessoalmente. Éramos amigos antes da pessoa até virar videomaker, se transformar em videomaker, começar a estudar e tudo mais. Outros eu não conheço, mas me seguem no Instagram. Então a gente acaba tendo esse feedback. Conheço alguns ótimos videomakers em Tanguá, em Rio Bonito, que são muitas vezes parceiros meus também de trabalho. Muitas vezes eu preciso de alguém para fazer uma coisa ou outra, eu acabo chamando um e outro, ou então só para bater papo, né? Para trocar informação, trocar ideia mesmo. Mas tem, aqui na região a gente tem gente qualificada, tem gente boa, então a gente não precisa ir muito longe para conseguir profissional aqui não. Não só na área de audiovisual não, qualquer área, a gente tem muita gente qualificada aqui na região. Tem outra pergunta aqui no WhatsApp. Que a gente entrou no assunto de curso, aí estão perguntando... Vocês dão curso? Pois é. Vocês ensinam? Pois é. E a gente tem essa ideia já há algum tempo. O problema é o fluxo de trabalho, não deixa a gente se organizar nesse sentido. Mas a gente tem essa ideia de produzir um curso, mas um curso de qualidade mesmo, voltado para quem quer aprender sobre audiovisual, para quem quer estudar, se especializar de repente. Um curso do zero ao nível profissional, nível hard mesmo da palavra. A gente pretende, a gente não tem ainda, mas a gente está desenvolvendo essa ideia já tem um tempo. Show, ainda não tem o curso, mas já tá entrando, começando a entrar no papel, né? Assim que a gente tiver tempo, a gente vai produzir. Quero mandar um abraço pro pastor Alexandre, que tá aqui entrando com a gente, meu xará. E ele tá deixando uma pergunta aqui, vocês acompanham cultos evangélicos, eventos evangélicos? Pois é, para aquela questão que eu te disse, a gente tem até como fazer. Depende muito da estrutura do lugar, né? Depende muito. Questão de iluminação, de áudio, né? Depende de alguns fatores. Isso é o caso da gente sentar e conversar. Caso a gente consegue. Você dá uma olhada no ambiente. Isso, né? Eu tenho que ver como é que funciona, como é que é a acústica do lugar, como é que os equipamentos vão se comportar e tudo mais. Entendi. Mas a gente consegue, eu acredito que sim. Na maioria dos casos, sim. São algumas características muito específicas que muitas vezes nos impedem de trabalhar. Entendi. Né? Mas na maioria das vezes a gente consegue sim. Pode passar seu contato com os pastores. Pode, então, a gente conversa, a gente vai lá, conhece o lugar, faz aquela visita técnica que a gente fala, né? Sim. E a gente dá o nosso aval lá do tipo de trabalho que a gente consegue entregar, com certeza. Com certeza. Queria falar do nosso amigo também do Chaveiro e Bazar, tá na direção do nosso amigo Rafael. O Chaveiro e Bazar, o Rafael, ele tá entrando, tá mergulhando nesse mundo digital agora, tá gravando os vídeos dele lá, automático ali no celular, tá fazendo um trabalho legal, tá com seu e-commerce. Sim. Então, Rafael, já quero te indicar o Lourenço, porque pra quem tem e-commerce, né, Lourenço? Também é sensacional fotografar o e-commerce, então, mercadoria. Já que a gente não tem, no caso dele, ele tem uma loja física, né? Tem a loja física. Tem a loja física, centro. Mas no caso de quem tá na internet, essa coisa da fotografia do vídeo, ela passa muito mais credibilidade. Com certeza. Do que só as palavras, pura e simplesmente, né? E o Chaveiro Bazar é aquela loja que você procura, tem de tudo. Uhum. Tem de tudo. E agora estão entrando na internet com a mesma pegada.
Isso vendendo é de tudo, isso vendendo é de tudo. Aquilo que você acha que não consegue achar, que é um, que é um detalhe da sua panela de pressão. As coisas alguma bem, coisinha. Né, rapaz? É, rapaz. Isso aí. O pessoal conserta lá, eles fazem reforma de panela. Às vezes a pessoa acha que acabou o negócio de mecânico de panela de pressão. Uhum. Lá os caras não param de trabalhar, não. O mecânico de panela lá trabalha direto. Não deve parar, porque quase ninguém faz mais, né? Trabalha direto. Não deve parar. Então o Chaveiro Bazar ali no centro, além de ser um chaveiro sensacional. Tá ali no centro de Itaboraí, uma empresa com mais de 20 anos, com uma história sensacional. Quero mandar um abraço pro pessoal do Chaveiro e Bazar, que tá junto com a gente. É, e um abraço pro nosso amigo Rafael. E queria falar também da Ravan. A Ravan é a primeira autocenter de vans e utilitários da nossa região. A Ravan tá com uma empresa linda ali no Trevo de Manilha, na direção do nosso amigo Rafael. Aí já é outro Rafael, que é o Rafael da Ravan, que... Tem um trabalho sensacional de crescimento. Ele tem uma empresa lá em... Tem uma loja lá em São Gonçalo. Uhum. A Ravan não é só oficina, ele é autopeça, oficina, serviço, revende para mecânico também. É, vira e mexe, eu passo na frente lá. E manda para todo o Rio de Janeiro. Lá eles costumam dizer que a Ravan é sem fronteiras. Ou seja, precisou ser em qualquer lugar do Rio de Janeiro. Eles chegam. Legal. Área Serrana, Grande Rio, região dos Lagos. Os motoqueiros deles estão voando e estão entregando. Então um abraço para a Ravan. A gente está caminhando já para o nosso final. Isso aí. Nosso diretor levantou a plaquinha ali de 55 minutos. Quero agradecer aos nossos amigos que estão aqui com a gente, pessoal que está entrando. A Daniela falou que vamos viajar mesmo no final do ano. Tá marcado já. Você falou que viaja mais sozinho, agora a Daniela vai contigo, né? Não, e tem mais uma amiga também que vai, a Karina. Vai ser uma viagem legal. Vamos para fazer imagem, vai ser bacana pra caramba. Anderson Luiz está aqui falando que é a loja mais completa da região, daí está falando do Chaveiro e Bazar. Gente, um abraço para vocês que estão aqui com a gente, já vai caminhar para o final, já vai caminhar para os nossos agradecimentos. Quero falar também da Gabriela Lohane, Gabriela Lohane que falou que não te larga mais. Uhum. Gabriela Lohane faz um trabalho sensacional, aquele trabalho que você falou, né? Mexe com a emoção, sim. Mexe com a autoestima da mulherada. Gabriela Lohane tem um estúdio de beleza que é sensacional. Maravilhoso. Ela é a profissional mais completa, falo com propriedade, a profissional mais completa da nossa cidade. Ela... uma cabeleireira incrível, ela dá aula também. Minhas amigas enlouqueceram com os vídeos, queriam contato dela pra saber onde que é, pra ir, isso, pra fazer cabelo. E... mas é dessa forma, quando você posta um vídeo, você me pergunta, onde é que é? Minha esposa teve lá, você fez a filmagem da transformação que minha esposa fez lá, todo mundo ficou doido. Ficou maravilhoso. Perguntando onde que foi. Então, não, foi... E o mais interessante dessa história da tua esposa foi o seguinte, que a tua esposa, ela tinha muita vontade de ter o cabelo daquela cor, daquele jeito, né, todo trabalhado daquela forma. E ela sempre ouviu que não tinha como. E a Lohane foi lá e fez. A Gabriela foi lá e fez, né? Isso com que certeza. É muito legal. Isso que eu ia falar. Minha esposa já tava desistindo de ficar ruiva e... Pois é. Porque ouviu não de tantos cabeleireiros, de tantos profissionais. A Gabriela Lohane insistiu. Foi não fez. Foi fácil, sim, mas ela conseguiu e o trabalho ficou sensacional. Então procura Gabriela Lohane Estúdio lá no Instagram. Trabalho sensacional, vocês vão ver, nossa parceira aqui. E um abraço para você, minha tia Nice, que acabou de entrar, a minha filha Mariane está aqui junto com a gente. Gente, um abraço para cada um de vocês. E queria pedir para você fazer os seus agradecimentos aí para o nosso público e... Pois é, eu quero agradecer a audiência de todos vocês. Foi um papo muito bacana aqui, gostei demais. Se vocês pedirem, a gente volta, né? Para tirar mais dúvidas de vocês. Com certeza. Enfim. Mas, brincadeiras à parte, eu queria mandar um beijão. Meus filhos devem estar assistindo, o Lucas e o Matheus. Beijão para vocês, papai te ama, ama vocês. Para os meus amigos, para o pessoal que está comigo aí no dia a dia de trabalho, para os meus clientes, enfim. Tamo junto, gente. Só chamar, tamo aí. Um abraço para cada um de vocês que estão aqui. Ó. Daniele tá aqui, ó. Já tô interessado em fazer o curso. Vamos fazer. Mandar um abraço aqui. Dona Nice, já falei, a Suzy tá mandando um abraço aqui no finalzinho. Suzy, um abraço para você aí, para toda a família Gomes, que deve estar assistindo. Um abraço para a família Marins também, que tá aqui junto com a gente. Família Martins, né? Família Martins. Tá com a gente também, meu primo Anderson. Saudade de você, cara. Vamos marcar alguma coisa. Família Martins tá aí também. Então, família da Nação para Cristo. Quero agradecer também
Grupos e Negócios, a Uita Mulher que tá aparecendo aqui, ganhou um jabazinho com a gente, a Joana Laje vai estar aqui com a gente para falar um pouco do Uita Mulher. Legal. Tá fazendo um trabalho sensacional aqui também, junto com o Grupo Carreiras e Negócios, o Uita Mulher tá trazendo um diferencial para as mulheres da nossa cidade, as empreendedoras da nossa cidade, e vai crescer muito aqui dentro, porque é uma coisa que a nossa cidade precisa, um trabalho profissional voltado para as mulheres empreendedoras. Então, gente, um abraço a cada um de vocês. Nosso diretor ali, o Miguel, um abraço, Miguel. Tamo junto nessa caminhada. Então, vamos encerrar o nosso AcheiCast dessa semana. Sexta-feira, estamos juntos mais uma vez. AcheiCast, a voz do empreendedorismo na nossa cidade. Tamo junto nessa caminhada, galera. Um abraço.